I think we can start now. So let's try. This is my third time trying to start this live. Okay. Pinning this. All right, here we are. Hello, Shem Torres. How's it going? How's it going, Professor Marcos? Fernando? VRD Carvalho? How have you been? How has your day been? And happy Valentine's Day! Feliz Dia dos Namorados. Happy Valentine's Day. Hello, Alison. How are you doing? Good to see you here. Ok. Então, Happy Valentine's Day. É o que a gente fala no dia de hoje. Hello, Farid. The live today will be in Portuguese. Hello, Tamiko. How are you doing? How's it going? Hello, Camila. Good to see you here. Happy Valentine's Day. To you all. Ok. Então, vamos começar de uma vez? O assunto de hoje, eu não sei se vocês conseguiram entender o meu código aqui embaixo. Hello, Bruna! E é o seguinte: é mais uma diferença entre o inglês e o português. Vai ser sobre isso hoje, tá? Uns 20 minutos. Vai ter um pouquinho de tradução aqui. Eu vou falar umas frases para vocês. Eu quero que vocês escrevam as frases em inglês, ok? Para a gente testar, ver se vocês estão entendendo. Então, de novo, não sei se vocês entenderam o que eu escrevi aqui no, o que eu pinei aqui embaixo, né? O que eu quero dizer é o seguinte: em português, a gente pode falar eu tenho, certo? Eu tenho um computador, eu tenho uma bicicleta, eu tenho um cachorro, eu tenho um gato. Mas a gente também pode falar tenho. Tenho um computador. Tenho um cachorro. Tenho um gato. Tenho um carro. Tenho uma casa. Tenho uma família. Tenho não sei o quê. Certo? A gente pode fazer isso em português. É opcional. Depende da situação. A gente pode fazer isso em inglês? Não. Com algumas exceções, né? A gente já falou sobre isso outro dia. No caso do imperativo, não dá para fazer isso, né? Você tem que tirar o sujeito mesmo. Go there. Open your books. Watch that movie. Exercise. Go to the doctor. E por aí vai. I'm doing great too, amigo. Thank you. Então, é isso. Em inglês, a gente tem que começar a frase com um sujeito. Principalmente se for uma declaração, né? Uma afirmativa ou uma negativa, tá? Não. Começa em frase em inglês sem sujeito. Uma dúvida um pouco mais complexa que eu vejo quando os alunos escrevem textos é quando tem duas orações. Os alunos lembram de colocar o sujeito na primeira oração, mas na segunda oração não, fica sem sujeito. Não pode, tem que ter sujeito em todas as orações. Se você conectar, porque a gente normalmente usa um pronome relativo, normalmente depois de pronome relativo. Ou então alguma coisa tipo because, né? Alguma coisa tipo essas palavrinhas que conectam as orações. Não vou falar nomes gramaticais aqui não. Mas depois dessas palavras você tem que colocar um sujeito, ok? Mas hoje vai ser um treino bem bem simples com uma oração só. E eu quero que vocês até tive a ideia de fazer agora um treino com duas orações conectadas, porque acho que o problema maior é até esse. A gente vai fazer isso mais pra frente. Hoje são frases curtinhas. Então, o que que eu vou fazer? Eu vou falar algumas frases em português e eu quero que vocês escrevam pra mim aqui em inglês. Poucas frases, né? Porque eu, aliás, esqueci de ligar aqui meu timer. Eu vou ligar agora. Aqui, ó. Então, eu não sei quantas frases eu vou conseguir falar, no tempinho que a gente tem, mas eu quero que vocês contem quantas frases vocês acertaram, ok? E outra coisa, algumas frases em português, elas têm várias possibilidades em inglês, porque a gente está sem contexto, tá? Vou dar essas frases sem contexto nenhum. Então, verbos do tipo chora. Pode ser ele chora, ela chora, você chora, né? Então, em inglês, vocês vão fazer assim: he cries, she cries, you cry. Em inglês vai ter uma diferença aí em relação ao verbo, ok? Então vamos lá. Primeiro, estão preparados para começar? Fast fingers, começar a escrever aqui. Primeira frase é:
Então, português. Cozinho todos os dias. Cozinho todos os dias. Em português, o final do verbo indica pessoa, né? Em inglês não tem isso, por isso que tem que ter o sujeito. Se não tiver sujeito, não dá para saber quem está fazendo a ação. Em português, se eu falo cozinho, vocês já sabem quem que é. Como é que é isso em inglês? Cozinho todos os dias. Então, vamos lá. Pablo, hello, hello, Vivi, hello, Rosângela, Oliveira. Let's get down to business. Vamos lá, gente. Cozinho todos os dias. Como é que é isso em inglês? Não é bem pegadinha, não. Isso é para ser uma coisa mais simples. Tem outras frases aqui que são mais tricky, mas essa é mais simples. I cook every day. Camila, good job. Camila, acertou? Mais alguém? I cook every day. Não daria para começar com cook every day, tá? Fica totalmente sem sentido, a gente não sabe quem, porque esse verbo é conjugado assim. Joia, Bruna, I cook every day. Se fosse só cook every day, a gente não saberia quem é, seria, tá? Quem é a pessoa? Hello, Miriam. Então vamos pro próximo. O próximo é houve um barulho. E aqui já começa a complicar porque tem a opção de verbo, né? Que verbo que vocês vão escutar, que vocês vão usar com barulho? Aqui já é um pouquinho mais avançado. Houve um barulho. Quais são as opções aqui? O que que vocês poderiam colocar aqui? Finally, we will learn Portuguese instead of English. Yes, Farid. Portuguese is a beautiful language. I recommend learning Portuguese too. Bruna, it's heard a noise. Aqui, ó, a gente precisa de um sujeito. É só um sujeito. Não tem verbo to be. O verbo já tá aqui. O verbo é o heard. Ok? I heard a noise. Isso. I heard a noise é eu ouvi um barulho. O verbo tá certinho, é o verbo hear. A Bruna acertou. A Por Amor Mendes acertou. Camila fez uma outra frase. A tradução dessa frase. Ou... Ah, tá, entendi. Esse ouve é sem H. I'm sorry. Porque tem o mesmo som em português. É um ouve sem H. É do verbo ouvir, tá? Verbo ouvir. Então é hear, né? E aqui, her, aliás, gente, entendi a confusão. There was a noise, Camila, é isso mesmo. Ouve com H. Esse ouve é sem H, tá? No presente, esse verbo tá no presente. Vamos tentar mais um pouquinho aqui. Como é que seria o verbo ouvir? O verbo ouvir. E a frase é: ouve um barulho. É uma pegadinha agora para vocês. Vamos ver quem vai acertar. Hello, Super Pedro. Camila, entendeu? Agora que eu percebi o que aconteceu. Então, ouve aqui é do verbo ouvir, é o hear mesmo, porque combina com barulho. Mas, como é que vai ficar? I heard a noise. Essa frase tá muito difícil, né? Eu vou colocar aqui, ó. Por exemplo, she hears a noise. Tá? Isso aqui seria uma possibilidade. Poderia ser you hear a noise, porque ouve um barulho é você ouve um barulho. You hear a noise. Ela ouve um barulho. She hears a noise. Ele ouve um barulho. He hears a noise. Essa frase está confusa mesmo. Super pegadinha. Vamos ver uma mais simples. Duas palavras. É médico. É médico. É médico. Então, completem mentalmente como é que seria em português e depois passem para o inglês. É médico. Como é que vocês falariam isso? É médico. I hear a noise. Aí seria ouço um barulho. Ouço um barulho. I hear a noise. A noise. Ouve um barulho. He, she, you hears a noise. Ok, Tamika? Essa frase está difícil. Mas essa outra frase é médico. É médico. Alguma tentativa aqui? Alguma. Any tries? Como é que seria. Gente, essa frase é médico. Pois é. Olha a confusão. Está muita confusão, né? Se fosse em português, como é que seria essa frase em português completa, com sujeito? Escrevam aqui para mim em português. Essa frase completa com sujeito em português. Hello there, Arlan e Por Amor Mendes.
He is a doctor. É, poderia ser it is a doctor. Poderia, tá, irmã? Poderia. Eu tinha pensado em he is a doctor. Ou she, né? Aliás, é médico, é homem. He is a doctor. É a única possibilidade. Hello, Débora. Então, he is a doctor tá certinho, tá, Mico? Tá? É médico. Seria ele é médico. He is a doctor. Dá muita confusão, né? Na hora da gente passar pro inglês. Agora eu tô percebendo isso. Então, vamos ver mais um pouquinho aqui, ó. Essa é um pouquinho mais fácil. Contamos histórias. Contamos histórias. No presente, tá? No presente. Nós. Acabei de falar? Nós contamos histórias. Como é que vai ser isso em inglês? Acabei de falar a resposta em português. Como é que vai ser isso em inglês? Contamos histórias. He is a doctor, isn't he? Ah, por amor, Mendes. Está até acrescentando uma tag question aqui, uma confirmação. We can use it's a doctor. Pode usar sim. Pode usar it's a doctor. Não é o que eu estava querendo para o exercício, mas pode sim. Pode ser it is a doctor. Tá? Hello, P. Moraes. Good evening. We tell stories. Joia, tá, Mico? We tell stories. O exercício aqui de hoje que a gente está treinando, está praticando, é começar frases em inglês com um sujeito, né? Então aqui é só tomar cuidado com o uso do verbo to be para não ser excessivo, se você já tem um verbo como tell. We tell stories. O talk, Bruno, o talk é conversar. We talk with our friends. We talk about the news. We talk about something. We talk with someone, ok? Conversar. Então, we tell stories. O tell é contar. Certinho. Isso mesmo. Então, agora ficou mais claro, né? We tell stories é contamos histórias, ok? We tell stories, we tell stories. Joia. Vamos tentar mais um aqui, ó. Compram roupas no exterior. Aqui, essas outras palavras talvez sejam um pouquinho difíceis, né? Compram roupas no exterior. Como é que vocês colocariam essa frase em inglês? In English. Quando usar o tell, say, speak? O tell é contar, contar história. O say é dizer, dizer alguma coisa. O speak é falar, principalmente idiomas, né? Mas não só idiomas. Can I speak with you? Can I say something to you? Can I tell a story? We tell, talk about my dream. Então, aqui você só pode usar um verbo, ok, Patrick? We talk about my dream. A gente conversa sobre o meu sonho. E we tell something to someone. Eu não vou entrar muito, não. Vou fazer uma live só sobre essas palavras depois. Então, compram roupas no exterior. Joia, Camila. They. Compram é they, eles. They buy clothes abroad. O we é nós, né? Em português, essa frase seria nós compramos no passado. De novo, era presente. Todas as frases aqui hoje vão estar no presente, tá? Nenhuma no passado, porque já tem muita complicação aqui. Então, todas elas no presente, ok? Todas, todas, todas. Em português, precisa de contexto para distinguir o presente do passado, né? Então, todas no presente. Aqui seria buy. We buy dress abroad. We é nós e dress é vestido. Então, aqui roupas, a palavra genérica para roupas é clothes. Lembra, Bruna, da pronúncia? Close. Close é uma pronúncia bizarra, né? Parece com fechar. Close. A gente falou sobre isso outro dia. É bem interessante. Então, de novo no presente, né? No presente. They buy clothes abroad. Isso mesmo. Então, they, eles, buy, compram, clothes, roupas, abroad, no exterior, em outro país. Isso mesmo, Tamico. Isso mesmo, por amor, Mendes. Eu sei que é confuso porque não dá para focar só no que eu quero focar. Tem um monte de outras coisas acontecendo. Então, vamos tentar limitar isso, ideia. They buy clothes abroad. Isso mesmo. Presente. Todas as frases no presente. Não preocupem em colocar verbo no passado, não. Outro dia a gente faz uma live sobre o passado. Agora, vamos uma outra frase. They buy. Buy com B ou Y. Clothes, ok?
They buy clothes abroad. Very good, Arlan. Isso mesmo, gente. Ok. Uma outra frase. Faço os exercícios de inglês à noite. Faço os exercícios de inglês à noite. Faço. Faço. Tá vendo? Presente. Então, vocês precisam saber o que é exercícios de inglês e como é que é à noite. Tem duas formas aí, né? Faço. Outra coisa, o verbo fazer. Nossa, olha tanto de coisa que tem pra vocês saberem. É o verbo fazer. Que verbo que vocês vão usar aqui? É o make ou o do? Isso é outra coisa, outro testezinho. Yes, Marcos, I do. English exercises. Eu vou esperar outras pessoas escreverem aqui pra eu não falar muito. Mas I do exercises tá certo. Só que eu colocaria o English antes, porque é um adjetivo para exercises, né? Que tipo de exercício que é de inglês? O inglês tem que vir antes, ok? Então, I do my English exercises at night, Camila. I do my English homework at night. Pequenas variações aqui, mas o básico tá certinho. I do... Tentem lembrar disso. Sempre usem, tá? Sempre vocês perguntam qual que é a diferença entre do e make. Se for algum tipo de exercício, é do. Igual a gente estava falando outro dia sobre exercícios físicos, né? Certas atividades tipo yoga, do yoga. Artes marciais é do, né? Do karate, do judo, etc. Mas qualquer tipo de exercício é do, tá? Então, do the English exercises. E aí, o que vai ser aqui? Todo mundo está colocando at night, é isso mesmo. Poderia ser in the evening também, mas pode ser at night. E a preposição está certinha. Aqui também, eu recomendo memorizar essa preposição. Se vocês usarem a palavra night, a preposição tem que ser at. Sempre procurem memorizar os blocos de palavras. Então, é English homework, do English homework. Ou então, do English exercises. Homework também envolve trabalho, né? Esforço e tal. Usem o do. Do the English homework, do the English exercises e at night. Então, tentem lembrar desses blocos, tá? Não lembrem de palavras isoladas, só o at, por exemplo, sozinho. Não ajuda tanto, ok? Então, é isso mesmo. I do the English exercises at night. Joia, Bruna. Joia, Arlan. Joia, Deia. Do the English exercises at night. At night. Isso, gente. Joia. Ok, vamos ver se dá tempo de mais um. Sentimos frio. Presente, tá? No presente. Sentimos frio. Sentimos frio. Ok? The temperature is very low now. Sentimos frio aqui. Esse aqui nem precisa, eu acrescentei agora. Sentimos frio. Como é que fica esse? Sentimos frio. Sentimos frio. Hello, Gonçalves. Hello, Luan. Hello, João Batista. A gente está praticando aqui, fazendo um exercício, treinando usar o sujeito na hora de começar uma frase em inglês. Não comece em frase em inglês sem sujeito. We feel cold. We are cold. Isso mesmo, tem. Só uma coisinha, gente, calma. Vocês estão escrevendo fell. A Camila escreveu feel. Só a Camila que escreveu feel até agora. Mas todo mundo está escrevendo fell. Fell significa caiu, cair. I fell off the horse. Eu caí do cavalo. É isso que vocês estão escrevendo, tá? Então, como é que fica aqui a forma correta? O presente, né? Sentir. Nós sentimos frio. We feel cold. Ou então, we are. We are cold dá uma ideia de nós somos frios. Nós somos pessoas frias. Mas I am. Aí eu usaria I feel cold, porque é uma situação mais temporária, tá? É uma sensação de sentido, né? De sentir frio. I feel cold now. Então, cuidado com esse verbo, gente. We fell cold é nós caímos frio, essa tradução literal. Como é que vai ficar? Hello, teacher Natalie. Tá? Então, feel. Coloca aqui, por favor. Nós sentimos frio. We are cold, nós estamos frios. Natalie, as pessoas falam assim no inverno aí nos Estados Unidos? We are cold or we feel cold? Como é que as pessoas normalmente falam? Dá uma luz aqui pro pessoal. E o verbo feel?
Verbo feel. Como é que escreve o verbo feel? Só esse verbo sozinho aqui. O tempo tá meio que acabando, mas eu já vou pôr aqui de uma vez, ó. Feel, tá? We feel cold. We feel cold. Mais um aqui. Começa amanhã. Como é que é essa frase? Começa amanhã. Começa amanhã. Começa amanhã. Ah, já deu tempo. A gente já vai começar a fechar aqui. Mas como é que seria essa? Aliás, eu vou falar mais algumas frasezinhas aqui. We fell. Marcos, você está escrevendo nós caímos. Vocês estão percebendo a diferença? F-E-L-L, nós caímos. Nós caímos no passado, inclusive. Ok? Como é que nós sentimos? Coloquem aqui para mim. Arlan, você colocou it, colocou o verbo to be e colocou start. Você colocou é, começa amanhã. Não tem o verbo to be. É apenas começa amanhã. Bruna, também. Tá todo mundo colocando isso. Por que que tá todo mundo colocando isso? Começa amanhã. Então, não tem isso aqui, porque o verbo começar é start, begin. Basta colocar o sujeito. É difícil isso, né? Acho que eu vou fazer parte 2 desse tema aqui. Então, Marcos, it starts tomorrow. Correct. Começa amanhã. Tamiko, he starts tomorrow. Também funciona. She starts tomorrow. Também funciona. Camila, it starts tomorrow. Certinho, começa amanhã. Isso mesmo, porque pode ser uma pessoa, pode ser um curso, né? Pode ser uma liquidação, sale. It's going to start tomorrow. E aqui entra outro assunto. Olha como é que é complexo. Eu coloquei a palavra tomorrow, que é amanhã, futuro. Aí imediatamente na cabeça vem will, vem going to. Mas a gente usa o presente também para se referir ao futuro, principalmente quando é algo tipo com hora marcada, com schedule, né? Por exemplo, o ônibus parte às 5 horas. The bus leaves at 5. Então, tudo que tem um horário para começar, terminar, tem uma tabela de horário, tem um schedule, a gente normalmente usa o presente simples. Então, por isso está todo mundo colocando no presente aqui. It starts tomorrow. She starts tomorrow. He starts tomorrow. São possibilidades. Esse it é it mesmo. É o pronome pessoal it. Não tem S. Não tem S aqui. É feito uma. É feito uma. Mas é legal ver. Pois é, a Mel tá perguntando: é start ou starts? Olha só, Mel, todo mundo ali colocou starts com S. Por quê? Porque it, já vou responder porque a gente já tem que terminar, eu ia perguntar para vocês, mas é o it é considerado terceira pessoa do singular. É uma palavra que está no singular e é usado para pessoas, desculpa, para animais e coisas, certo? Junto com he, she, it. Essas três palavras, elas pedem que a gente coloque um S no verbo no presente. Todas as frases de hoje aqui deveriam estar no presente. Então, toda frase começando com he, she, it tem que ter um verbo com S. Então vai ser it starts, she starts, he starts, ok? Então o start tem S, mas o it não tem S. O it é um pronome. It é o pronome e o verbo. It starts. Não tem verbo to be aqui no meio, porque senão vai ficar é começa. E a gente não quer isso, né? A gente quer começa. Então não tem verbo to be antes, é só o it, ok? It starts, ok? Ideia. Starts tomorrow. Efeito banana. Eu acho que são os judeus acabando tendo os mesmos erros. Pois é, quando tentam se responder rápido. Bruna, é isso mesmo. A ideia aqui dessas pequenas lives curtinhas é detectar isso, né? E eu tô. Nossa, eu tô vendo. Porque normalmente. Normalmente não, só dou aula individual. E eu vejo o que os alunos têm em comum, mais ou menos, né? Mas vendo com vocês aqui todos respondendo rápido, né? Como você tá falando, dá pra ter uma ideia assim, onde que tá pegando. Eu achei que fosse mais fácil explicar isso, mas tem que ter outra estratégia. Eu vou fazer uma outra live, parte 2, sobre esse assunto pra gente treinar um pouquinho mais. Pra eu entender onde que tá o problema. Porque tem um problema aqui. Um problema é, todo mundo coloca o is, eu não sei por quê. É uma tendência nossa de colocar o is no meio da frase. Se tem o it, tem que ter o is.
com apóstrofo ou sem o apóstrofo. Vocês perceberam? Um monte de gente colocou it com apóstrofo, its com apóstrofo, it sem apóstrofo e o verbo, né? Então, essa é uma tendência que a gente tem. A gente tem que observar isso e corrigir, né? Neapaias? Sem o S? Sem o S o quê, gente? Sem o S, se for outro pronome, tá? We start, they start, you start, I start, sem o S. Mas he, she, it starts com S, ok? Joia, thank you, P. Moraes. Eu vou continuar com esses videozinhos para vocês também verem que não é só vocês, é uma tendência, né? Como alguém falou aqui, é uma tendência, a Bruna, né? Todo mundo tende a cometer os mesmos erros, então é legal detectar esses erros, prestar atenção e corrigir. Se vocês têm professores de inglês, se fazem algum tipo de curso, primeira coisa que vocês têm que perguntar para esse professor é como é que funciona isso. O assunto de manhã é ser outro, né? Mas vamos ver se vai ser esse aqui mesmo, continuo, ou é outro tema. Mel, é o nosso raciocínio em português quando na verdade a gente tem que escrever na regra do inglês e quando fazemos errado atrapalha. Exatamente. É o seguinte, eu tava falando isso com um aluno hoje, só para fechar aqui um pensamento para vocês saírem da live com esse pensamento. É o seguinte, esse nosso raciocínio é o raciocínio de quem está iniciando o treino do inglês. Pelo menos era para ser, né? Quem tem 3, 4, 5, 6, 7 anos de inglês já não era para errar isso não, ok? O que que acontece? Quando a gente está começando, a gente usa muito o português, a nossa língua nativa, para aprender outra língua, no caso aqui o inglês. Isso é natural, isso faz parte do nosso progresso do curso. Então, não adianta ir contra isso, não é o que vocês falaram não, mas é o que eu falei contra a pessoa hoje mais cedo. Não adianta falar assim, nossa, eu fico traduzindo toda hora na minha cabeça, traduzindo. É um processo natural, tá? Significa que você é iniciante no inglês, porque é uma pessoa que já tem mais treino, treinou pra caramba e de forma correta, corrigiu esse tipo de coisa, já tá no nível intermediário para cima. Então, esse tipo de coisa, de tradução, né? Ficar traduzindo toda hora, tem a ver com isso, com precisa de mais treino. Essa tradução inicial ajuda muito, é o que a gente tem, porque a gente não tem vocabulário suficiente, gramática suficiente para ficar só no inglês. Então, acho muito difícil o iniciante. Eu não consigo em alemão fazer aula só em alemão. Agora, é prestar atenção, é o que eu sempre falo. Prestem atenção nessas coisas que a gente acha que são bobas, mas não são bobas. Elas são muito, muito importantes. Elas mudam tudo, assim, quando a gente usa corretamente, né? Então, a tradução ela é importante em certos momentos. A gente traduz mentalmente. Mas prestem atenção para gravarem corretamente, né, a forma correta de montar a frase, porque vai chegar um ponto que essa tradução vai acabar e vai começar a ficar automático. Se vocês aprenderem de forma, vou falar assim, errada, vai vir automaticamente a forma errada na cabeça, que é o vício, tá? O que acontece muito. Então, tem gente com muito tempo de treino, acima de 4 anos, cometendo erros do nível básico, porque ficou repetindo o erro foi para a memória de longo prazo, ficou lá. E quando a gente conversa sem traduzir na cabeça, o que o cérebro traz para a gente é o que está na memória de longo prazo. Então a gente tem que ter muito, muito cuidado. Por isso que eu falo para prestar atenção nas informações novas e antigas. Isso aqui é revisão para vocês, né? Do que a gente manda lá para a memória de longo prazo, porque quando tá lá, é isso que vai sair, né? Na hora da interação. Se tiver muito rápido, aqui talvez tenha sido um pouco rápido, né? Pensem com calma, não precisa responder muito rápido, tá? Isso aqui é tipo, serve como uma autoavaliação para vocês. Eu falo isso muito com os alunos. Essa autoavaliação, ela deve ser constante, assim. Como é que tá o meu inglês? Como é que tá minha pronúncia? Quando eu faço esses vídeos aqui pro Instagram e lá pro YouTube, qualquer vídeo, em qualquer idioma, eu já falei com vocês que é a minha técnica favorita, né? Eu tenho que assistir de novo, mesmo que eu não queira, pra editar. E quando eu assisto de novo, eu vejo
Eu sempre vejo alguma coisa que eu posso melhorar, sempre. Eu falo assim, nossa, até hoje eu tô falando assim, tem que melhorar isso, tem que melhorar essas vogais, tem que melhorar isso, tem que melhorar aquilo. É uma coisa sem fim, assim, não tem fim não, tá, gente? Então, não tem assim, aprendi inglês, tô fluente e acabou. Não tem isso não, é uma coisa que vai vida afora, assim. Eu só peço para vocês prestarem muita atenção, prestem atenção nos padrões, ok? Então, vou terminar aqui com esse pensamento e amanhã a gente continua. Com isso. E vocês me contam amanhã se vocês estão fazendo esses vídeos, tá? Pra vocês treinarem. Thank you so much for joining the live today. Muito obrigada por terem participado da live, terem participado do exercício, né? Foi muito legal, muito corajoso de vocês fazerem isso. E continuem praticando. E é isso aí. I'll see you next time, ok? Bye bye, good night.